TV Minas Gerais apresenta o programa Coração Sertanejo, com convidados e aquela boa música sertaneja. Apresentação, J. Vieira. Direção geral, Luiz Cláudio Guimarães. Boa noite, J. Boa noite, gente. Boa noite, Monte Belo. Boa noite, Sul de Minas. Estamos chegando aqui na TV Minas Gerais. Acesse o nosso site tvminasgerais.com.br. Sexta-feira, final de semana chegou, né, gente? Só alegria. Estamos aqui no estúdio da TV Minas Gerais e estamos ao vivo também nas 7 TVs. Tá passando aí na sua tela, viu? 7tvs.com.br. Segura com a gente, Luiz. Direção geral, Luiz Cláudio Guimarães. A apresentação minha, J. Vieira, e a gente está chegando nesta noite gostosa de sexta-feira. Eu peço para você participar, viu? Você, meu amigo, você, minha amiga, você que está em casa, está no conforto do seu lar, para você participar, mandar sua mensagem. Está entrando agora? Está acompanhando aí o programa? O Coração Sertanejo? Bom demais! Oh, mas que paixão, hein, Luiz? Joga lá em cima! A gente está chegando, estamos invadindo aí, sabe? Invadindo o seu lar, é a sua casa. E participe aí, mande seu amor, mande aquele abração, para aquele abraço, mande aquele beijão. E hoje o programa tá top, o programa tá nota mil. Tô recebendo hoje um convidado especial, viu? Tô recebendo aqui um convidado especial, já tá aqui, ó. Está aqui no nosso estúdio essa grande fera do sertanejo, que é o meu amigo, o Rodolfo Vieira. É, o Rodolfo Vieira, aquele que mandou a mensagem, aquele que é sucesso no sul de Minas. E o Rodolfo está aqui do meu lado, ele vai bater um papo com a gente. O Rodolfo é da cidade vizinha, da cidade de Muzambinho. Rodolfo, boa noite. Boa noite, meu amigo Jota. Prazer imenso estar aqui com vocês aqui. Esse que é o primeiro programa aí com o cantor sertanejo aqui. Prazer estar com você aqui hoje. Rodolfo, eu fiz o convite, né? Eu falei, vou fazer o convite pro Rodolfo Vieira, porque eu sou seu fã, viu? Sou seu fã, admiro o seu trabalho e a sua humildade também, né? O Rodolfo Vieira, eu fiquei conhecendo ele, foi num forró onde ele estava cantando, né? No bailão, e eu fiquei conhecendo lá o trabalho do Rodolfo Vieira. Falei, nossa, mas esse rapaz é talentoso, hein? Tem um timbre vocal muito bom. Aí fiz amizade com o Rodolfo, né? Passou os anos, a nossa amizade foi aumentando, né? Graças a Deus. E eu fiquei fã, né? Fiquei fã do Rodolfo Vieira. E o pessoal pergunta, o Rodolfo Vieira é seu parente, J. Vieira? Não somos parentes, né, Rodolfo? Infelizmente, poderíamos ser. Mas somos amigos. Somos amigos. E eu fiz um convite, falei, eu vou convidar o Rodolfo Vieira para participar aqui do Coração Sertanejo. E na hora ele aceitou o convite e está aqui com a gente hoje, sexta-feira, 14 de maio, ano de 2021. Rodolfo, o pessoal está curioso para saber em casa, como é que surgiu o Rodolfo Vieira, quem te deu a primeira oportunidade, qual data você iniciou, né, os seus trabalhos aí com o sertanejo. Bom, Jota, mais uma vez quero agradecer a vocês, então, aí, obrigado pelas palavras que você me disse aí, obrigado por você gostar do meu trabalho, né, pelo carinho aí. E então, Jota, eu sempre, quando sou entrevistado, eu gosto de agradecer muito as pessoas que me levaram para esse meio do sertanejo. Até eu não comecei com o sertanejo, a gente primeiro teve uma banda de forró, inclusive até você disse que a gente tocava no forró. Tive uma banda em Muzambinho e foi um primo meu, Jefferson, que me convidou para fazer parte dessa banda. Até então eu sempre gostei de tocar, de cantar, mas não tocava na igreja, cantava, né? No culto, nas novenas com a minha mãe, mas nunca tinha cantado em cima de um palco. Tinha meus primos também,
lá de Cabo Verde, que já tocavam, cantavam aí na região, que foram uma grande inspiração para mim também. Então, a partir do momento que meu primo Jefferson me chamou para participar dessa banda, foi aonde eu comecei, depois que eu subi no palco, eu não quis descer mais. Então, aproveita, manda um abraço aí pro Jefferson. Tá? Alô, Jefferson, manda um abraço para você, meu primo. Ele também, que faz parte de uma banda hoje, né, uma banda lá em Muzambinho, lá. Ele toca contrabaixo. Que legal. Manda um abraço para todo o pessoal aí. Um abraço para você, viu, Jefferson? E tá convidado, viu, para participar com a gente aqui do programa também. Pode convidar aí, viu, Rodolfo? É isso aí, Jefferson. Tem que trazer a galera aí, chamar o Paulinho, toda a galera aí, para poder participar desse programa também aqui, que com certeza daqui para frente só sucesso. Tá vendo, gente? Foi através do Jefferson, né, que surgiu aí o cantor Rodolfo Vieira. Rodolfo Vieira, gente, que é um cantor universitário, raiz também, né, Rodolfo? Também. Gosta demais dos modão, né? Exatamente. Eu tenho, inclusive, a gente estava comentando dos bailes, uhum. Já faz bem tempo que eu não faço baile, e antes dessa, felizmente, acontecer essa pandemia, eu estava começando os barzinhos, fazendo mais os clássicos sertanejo, o pessoal estava gostando, fazendo a região aí. E agora estamos aí fazendo as lives. Então, Rodolfo, uma pergunta, né? Essa pandemia, o Covid, né? Afetou, né? Afetou todos os cantores, os artistas, né? Pessoal que depende aí da música, né, para sobreviver. E hoje, fora a música, qual é o seu trabalho, Rodolfo? Fora a música, porque agora, devido à pandemia, né, ao Covid, os shows pararam, né? Sim. Os eventos estão parados, né? E como eu disse, volto a repetir, afetou, né, os artistas aí, né? Muitos cantores estão agora nas lives, né? Isso mesmo. Então, qual é o seu trabalho, Rodolfo? Então, Jota, até mesmo antes da pandemia, eu morava na cidade de Muzambinho. Atualmente, agora, estou morando no sítio, meu pai, na roça. Eu trabalhei no escritório, depois trabalhei em rádio também, que é uma outra paixão minha, que é a locução também. Trabalhei em rádio uns tempos, mas atualmente, agora, eu voltei para a roça. Que aí eu morava na cidade, resolvi mudar para a roça, para ajudar meu pai, inclusive quero mandar um abraço para toda a minha família lá no bairro Cambuí de Muzambinho. E agora eu sou cafeicultor de novo. Cafeicultor? Sou criado na roça, criado no Cabo da Enxada, no café, e agora voltando a cuidar do café de novo, com muito orgulho. Bom demais. Quem usa chapéu e bota no... Tá no sangue, né? Tá no sangue. Tá no sangue. E aí, como não tem jeito de fazer show, eu tenho feito alguns bicos aí de locução e trabalhando com meu pai na roça lá. Tá vendo que legal? O Rodolfo, além de cantor também, faz trabalho com locução também, né, Rodolfo? Exatamente. Tem uma voz muito boa, né? Oi. Trabalha com locução. Deve ser por causa do sobrenome. J. Vieira, Rodolfo Vieira, é a voz. Um dia eu quero chegar nessa potência que você tem também, meu amigo. Você está de parabéns, Rodolfo, parabéns mesmo. Você disse, desculpa te cortar, mas que é meu fã, mas também sou teu fã, cara. Oh, obrigado. Sou teu fã, porque desde a primeira vez que eu vi você falar, pegar o microfone, você também me tratou com muita humildade, né? Muito carinho. Aonde você estava apresentando o programa, sempre fazia questão de mandar um alô para mim. Isso, verdade. E agradeço muito aí, cara, e sucesso para você também. Muito obrigado. O Rodolfo, quem está com a gente aqui também, né? Você trouxe o seu primo, né? O Cláudio. O Cláudio, né? Vamos mandar um abraço pro Cláudio. Ô, Cláudio! Tudo beleza, amigão? Abraço, Claudião. Esse é meu parceiro, hein? É um parceiro? Esse é meu parceiro aí faz muitos anos. Te acompanha. Desde quando eu era solteiro, agora faz 10 anos que estou casado, mas ele já acompanhava nos shows, me ajudando. É praticamente um empresário. Que bom, né? Ter a família por perto, né? É uma proteção, né, Rodolfo? É uma proteção. E em off, antes da gente entrar ao vivo, né, com o programa, tava batendo um papo com o Cláudio. E o Cláudio, dá para ver que ele tem um carinho muito grande por você. Tem, né? Como fosse irmão. Gente, isso é tão importante, né? Humildade, ter aquela proteção, né? São primos, né? E o primo, ele faz de tudo para acompanhar, né? Acompanhar um outro primo, né? Tá junto, tá presente nas horas difíceis, nas horas alegres, né? Para dar até mesmo um conselho, né? Exatamente. Que é tão importante, né? Um conselho, né? E tá do lado ali, tá apoiando. Isso é muito bom. Parabéns, Deus abençoe você, viu, Cláudio? Bom, ô Rodolfo, eu queria que você mandasse um alô pra minha esposa, que tá em casa, tá ligadinha. Senão eu vou tomar um puxão de orelha. Não, é a Maíra. Ela tá em casa
e a Cauane, a filha da Maíra, tá ligadinha com a gente, né, viu? Alô Maíra, alô Cauane, grande abraço para vocês aí, obrigado por estar aqui na sintonia com a gente aqui, tá curtindo o programão aqui com o grande J. Vieira aqui, hein? O meu sogro também está acompanhando a gente em Itamogi. Você conhece Itamogi, né? Itamogi, conheço. É a cidade do Guido Germano. Sim, ó, o Cover do Gingeno. Cover do Gingeno. Ó, manda um alô lá pro Sr. Célio e a Dona Nirtes. Alô, Sr. Célio e alô, Dona Nirtes. Abração para vocês aí, ó. Bastante saúde. Tudo de bom para vocês aí, hein? Bom, Rodolfo, tá preparado aí? Vamos cantar? Bom dia, vamos começar? Vamos pôr moda na conversa. Pera aí, antes de você começar, vamos vender o peixe, né, diretor? Vamos vender o peixe aqui rapidinho? Vamos falar do Central da Compra. Bom, gente, comigo aqui no programa é Central da Compra, do meu amigo Luciano Teixeira. Deixa eu mandar um abração pro Luciano, Sr. João Teixeira. Estão em casa, estão ligados com a gente aí. Bom, fica na Avenida Jorge Vieira, número 106. Gente, telefone DDD 35-3573-1651. WhatsApp, anota aí, 35-99908-3178. Padaria, açougue, uma variedade de bebidas. O atendimento, é claro, nota mil. Eu falo para você também agora, deixa eu chamar a atenção, você, meu amigo, produtor rural, tá em casa, tá acompanhando o Coração Sertanejo. Hora de falar para você da Rodrigues Agropecuária e Rede do Campo, do meu amigo Marcinho. Fica aqui na cidade de Monte Belo, na Avenida Jorge Vieira, número 75. O telefone é o DDD 35-3573-1364. Rodrigues Agropecuária e Rede do Campo, a casa do produtor rural. Aqui em Monte Belo também você vai encontrar a distribuidora Vila Nova, Disque Gás e Água do Fernando. Alô, Fernando! Uma ótima noite para você, para toda a família. Bom, gente, distribuidora Vila Nova do Fernando fica na Avenida Belo Horizonte, número 119, no Jardim Eldorado. Telefone Disque Gás e Água 35-3573-2069. Tá aí, vendido peixe, né? E agora, vamos aí com os modão. Pera aí, o diretor já tá passando aqui, Rodolfo, olha só. Olha, isso é bom demais, né, diretor? É demais, pessoal. Pessoal interagindo, participando com a gente. A Nayara tá ligada com a gente aí, ó. Bora! Vai mandando um alô pro pessoal aí, vai acompanhando. Alô, abração pra Nayara, pro Hélio, lá, grandes amigos do Muzambim também que trabalha com a gente. O Hélio e a Nayara, curtindo lá em Muzambim. Michele Coete é minha cunhada, com o meu irmão aí, ó. Michele Coete e Renato Martins Vieira também. Abraço para vocês aí, obrigado por estar curtindo aqui com a gente também. O Tite Carreiro está em Nova Resende. Ô, grande locutor Tite Carreiro. Grande fera. Estive lá no Nova Resende também, abração para todo mundo Nova Resende. Para você, Tite. O Tite participou aqui do programa, Rodolfo, foi um sucesso, viu? Foi um sucesso. E ele vai voltar com a gente, viu, Luiz? Está marcado já na sexta da próxima semana. Ele vai estar aqui com o Daniel Pereira. Ô, Daniel Pereira. Grande também, fera das arenas, né? Um baita locutor de rodeio, vai estar com a gente aqui. Ah lá, é, a Maíra Machado, né? Maíra Machado. Minha esposa está assistindo também. O Rudy e Jonathan. Você já não fala neles, né? Grande dupla da sertaneja. Canto pra caramba também. Ah lá, abraços do Rudy e do Jonathan. Aí, sucesso. Ó. Ah lá, o Ronaldo também está com a gente aí, entrou agora, né? Alô, sim. Ronaldo, daqui da cidade de Monte Belo. Um abração. Olá. Marcília também, ó. Minha tia. Só que a família hoje, agradeço a todos da família. Vai estar em peso aqui. Abração pra tia Marcília, pra todo mundo. Passar pro Luiz aqui. Ele tá acompanhando no teu celular também. Aí a gente. Estamos ao vivo, viu, gente? Ó. Agora 8h20, hein? Ô, Faustão, hein? Que hora que agora é, Faustão? 8h20 da noite. 8h20 da noite. O Luiz tá acompanhando ali. Daqui a pouquinho a gente vai mandar mais abraço. Rodolfo, como eu te disse, eu tô com a anotação aqui para você, viu? Você tá com a tarefa aí, viu? Oh, eu vou te passar uns nomes aí, o pessoal falou assim, será que dá pro Rodolfo cantar essas músicas? Bom, vamos perguntar aqui. Rodolfo, Jean e Giovanni Espuma da Cerveja. Jean e Giovanni Espuma da Cerveja, essa eu te confesso, meu amigo, eu já cantei ela muitas vezes, mas hoje preparei uma outra do Jean e Giovanni aqui, se não tiver problema. Qual deles? Convite de casamento. Convite de casamento? É tão boa quanto a espuma de cerveja. Vai ficar na próxima vez, espuma de cerveja, né? Vamos ouvir então, para começar, convite de casamento.
de Jean e Giovanni, uma das maiores duplas sertanejas românticas do Brasil, na voz de Rodolfo Vieira. Simbora, moçada. Obrigado pelo carinho de todos vocês aí. Vamos curtir, compartilhar. TV Minas Gerais com Rodolfo Vieira e J. Vieira. Os apaixonados aí, pra quem tá tomando aquela geladinha, né, Jota? Opa, vamos lá, gente! A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, se desejar, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos e sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar lá do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento, com letras douradas no papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler, num cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar lá do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento, com letras douradas no papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler, num cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Oh, paixão, gente, quem tá em casa tá com o coração acelerado. Gente do céu, Jean e Giovanni, convite de casamento, na voz aqui do meu amigo Rodolfo Vieira. Rodolfo, que é isso, hein? É paixão demais chegar na sexta-feira assim, Rodolfo? Como diz, sextou, então ouvindo uma música dessa ainda ao lado da pessoa que você gosta, ou lembrando da pessoa que você gosta. Que isso, sextou. É bom demais, né? Sextou com o Rodolfo Vieira, aqui na TV Minas Gerais. Luiz, como é que tá aí? Vamos mandar outro? Tá acompanhando aí, daqui a pouquinho a gente volta nos abraços. O Rodolfo, tem um pedido especial aqui, queria chamar a atenção, é da minha colega de trabalho, minha amiga, a Flaviana Tranches. Ela está em casa com o esposo Luciélio e ela ganhou um presente na vida dela, não só ela, como o esposo, né? Que é o primeiro filho, que é o Henrique, né? O Henrique. E ela pediu para mim hoje, falou assim: ô Jota, pede lá para o Rodolfo Vieira cantar Henrique Juliano, Obrigado Deus. Pelo menos um refrão, só o refrão, tem como? Um refrãozinho? Ah, estamos ao vivo aqui, só um refrão. Estamos ao vivo, hein? Você tá pior que o Faustão, Jota, você tá colocando... Só um refrão aí. Obrigado Deus, dedicar para ela, ela que tá muito feliz e fica bastante emocionada quando fala do seu garotinho, do Henrique. Uma mãe amorosa, uma mãe presente, o paizão tão orgulhoso também, como o Ciério, o senhor Antônio Correia, a dona Natália, que são os avós, né? Um abraço para vocês aí, toda a família da Flaviana Trans. Deus abençoe vocês. E parabéns pelo garoto, viu? Parabéns, Flaviana. Um abração para você, Flaviana. E eu vou fazer nem que seja na capela, né? Porque, igual eu te disse, Jota, só a capela. Eu selecionado meu repertório com os clássicos, então essas mais universitárias agora, eu até canto uma ou outra, mas tenho deixado um pouco de lado para seguir esse estilo que eu quis fazer nos meus shows. Uhum. Mas eu conheço essa música assim, que eu me lembro assim: obrigado Deus por tudo que o Senhor me deu, obrigado Deus por tudo que o
o Senhor me deu. A versão rodoviária, um pedacinho, né? Ô Rodolfo, mas tá bom demais, né? Estamos ao vivo. Isso aí, ô gente, como o Rodolfo disse, o repertório que você preparou, Rodolfo, é um repertório. É um sertanejo, assim, uns clássicos, né? Clássicos, sim. Uns clássicos. Tem uma coisinha aqui, dessas mais novas, mas eu tenho. Não que eu não goste, eu já cantei muito, em show, em festas particulares, em barzinhos, mas eu percebi que o pessoal estava gostando mais, assim, mas estava pedindo mais essas músicas que eu fui selecionando. Aí eu falei, não, essa eu vou ter que colocar no meu repertório. Igual a Espuma da Cerveja mesmo, eu já fiquei devendo. Canto Convite de Casamento, mas Espuma da Cerveja já vai entrar na próxima vez, com certeza. Ô Rodolfo, o meu amigo Vandesley está em casa, está acompanhando a gente também. Ele pediu se você pode mandar uma aí do Eduardo Costa. Pode ser qualquer uma do Eduardo Costa. Deixa eu ver com a minha produção aqui. Porque Eduardo Costa não pode faltar no show, né? Então... Com certeza. Eu sei que o pessoal de Montebello gosta muito de Eduardo Costa. Gosta. Eu acompanho bastante. Também um pouco a rádio aqui também. Vejo que o pessoal todo dia tem que pedir Eduardo Costa. Sempre tem. Inclusive mandar um abraço para todo o pessoal aí, que em breve também vai ter meu CD lá. O pessoal tá curtindo aí, né, Jota? Manda um alô para ele e manda um alô pro Breno Tufão. Alô, Breno Tufão. Um abraço para você, parceiro. Vai curtindo o Eduardo Costa aí. Segunda voz de Jota Vieira, hein? Rodolfo Vieira e Jota Vieira. Vou deixar pra você, viu? Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma viola, moça, eu só sei cantar. Moça, eu não tenho dinheiro, eu vou te contar. É o braço da viola, moça, eu só sei cantar. Moça, se você parar um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir e aí chegar o fundo do meu coração. Moça, eu já sei o papo, agora é só ficar. Mas eu tô querendo mesmo é me casar. E se me achar carente, eu te peço perdão. Mas eu quero falar com seus pais, pedir a sua mão. Quem sabe aí? E se você aceitar o amor do violeiro, o seu coração vai ser meu paradeiro. Eu e a viola e uma eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. O braço da viola vai me consolar até você abrir de vez o seu coração. O seu coração. Paixão! É paixão, bom mais mesmo. Amor de Guerreiro, Eduardo Costa, cantado na voz do meu amigo Rodolfo Vieira, aqui no Coração Sertanejo. Bom, o diretor tá passando pra gente aqui, ó. Vamos pegar aqui. Opa, valeu, diretor! Vamos acompanhar aqui, Rodolfo. O pessoal que tá participando com a gente aqui. O pessoal que tá participando aqui do Coração Sertanejo. Vamos acompanhar aqui. Opa! Ó, o Luciano Nogueira, um abraço aí, meu amigo. O Celso Carlos, radialista. Alô, Celso Carlos, grande radialista da Atividade FM, uma rádio que eu tive o prazer de trabalhar também. Um abraço pro Celso Carlos, todo o pessoal da Atividade FM também. Alô, pessoal da Atividade aí. Alô, Celso Carlos. O Tite Carreiro, Jota Vieira, top demais o programa. Vamos curtir aqui, ó. Ô, Tite. Vamos curtir. O Tite, alô, Rodolfo Vieira. Alô, Tite Carreiro! Ó, acabar essa pandemia, vai levar nós pra cantar em Nova Resende de novo, hein? Abração, parceiro! O Adilson, da locadora daqui de Montebello. Grande Adilson também, gente, trabalhou muito tempo. Ah, você perguntou aquela hora, acabei esquecendo de falar também, voltando um pouco, Jota. Eu trabalho também com o pessoal que trabalha com casamento, meus amigos, afiliados, o Wagner e a Lauriette, quero mandar um abraço pra eles, que eles cantam em casamento, e a gente canta muito aqui em Montebello. Então eu trabalho com eles também nessa parte de casamento também.
Parabéns, viu, gente? Parabéns aí. É um trabalho bonito, né? Cerimonial, sim, né? Cerimonial, com certeza. Luciano Nogueira está em Paraisópolis. Olha que legal o pessoal lá de Paraisópolis. Olha, Minas Gerais. Estão meio longe, hein? Estão meio longe. O programa está indo longe. Bom demais. Vamos lá. A Nayara, ó, canta Lei da Vida para nós. Alô, agora você mexeu no coração mesmo. Essa é alguma composição minha. Tá no meu CD, depois eu vou fazer para eles. Vai fazer sim, viu? Conceição Vieira, estou assistindo o Rodolfo. Um abraço da tia. Minha tia, que ela é uma irmã, ela é freira, mora lá no Rio de Janeiro. Abraço para a senhora, tia. Deus abençoe a senhora aí e todas as irmãs aí, viu? Obrigado pelo carinho aí, por estar assistindo. A Elisa Vieira. Elisa Vieira, eu acho que eu conheço também, viu? Se eu não me engano, ela é minha irmã. Abração para a Elisa, toda a minha família lá, o Alan, a Lana, todo o pessoal aí. Abraço, Elisa. Vamos lá, vamos continuar aqui. A Marcília. Meus parabéns, Rodolfo. Obrigado, tia. Vanderlei. O Vanderlei Salatiel. Abraço, Rodolfo Vieira. Boa noite a todos. Por Vanderlei Salatiel, pra tia Nilza, o pessoal lá de Passos. Aqui, ó. Obrigado, ó, pelo carinho também. Parabéns pra tia Nilza, de aniversário dela. Abração, tia. Vai subindo aqui, ó. Olha só, o diretor acabou de passar aqui, que tem bastante comentário aqui, ó. No teu, acompanha aqui. Esse é o meu. Ah, esse aqui é do nosso diretor. Isso, o diretor passou aqui. Passou isso, ele. Pode, pode acompanhar aqui, né, diretor? Vai lá, ah, o grande Mauro da Rodeio Way. Alô, Mauro. Mauro e a Cris de Muzambinho. É o Mauro Sérgio, é isso? O Mauro Sérgio Silva da Alô, Rodeio Way. Alô, Mauro Sérgio. É, estamos assistindo aí a Cristina e o Mauro, né? Cristina e o Mauro. Um abraço pra vocês aí. Um abraço pra vocês aí. Obrigado pelo carinho. Do jeito que a galera gosta. Alô, aqui é o Michele, do Seus Carlos. A Michele. Daniel da Silva, boa noite. Daniel. Daniel da Cadeira de Rodas, Daniel, abração pra você, amigo. Vamos lá, vamos continuar aí mandando alô. O pessoal pode participar, você que tá entrando agora na live aí, acompanhando o nosso programa, pode deixar sua mensagem, viu? Alô, tia Célia, de Limeira, tia Célia, pediu Pedrinho, pessoal. Compartilhe! Vamos compartilhar, obrigado aí pelo carinho. Vanderlei, também já mandou um abraço. A Rita de Almeida, obrigado, Rita. O Wagner e Lauriette, que eu falei, comentei com você, que trabalha no casamento. Meus afilhados, e cantam muito também, viu? Alô, Wagner! Um abraço para você. Meu amigo, canta muito. Obrigado, parceiro. Você é meu professor, tem que cantar mesmo, mano. Vamos cantar mais? Vamos embora. Vamos cantar mais aí. Daqui a pouquinho, a gente volta com os alunos. O Luiz vai acompanhando aí. Daqui a pouquinho ele dá sinal pra gente. Enquanto ele vai dando uma aquecida na garganta, eu falo para você aqui, no coração sertanejo, da Rodrigues Agropecuária e Rede do Campo, viu? Rodrigues Agropecuária e Rede do Campo, do meu amigo Marcinho. Um abraço para todo o pessoal aí, para toda a equipe. Parabéns, viu, pelo trabalho de vocês aqui na cidade de Montibé. Bom, meu amigo produtor está acompanhando o programa. Rodrigues Agropecuária fica na Avenida Jorge Vieira, 75. O telefone é o DDD 35-3573-1364. A casa do produtor rural. Vamos continuar com o Rodolfo Vieira. Vou mandar um abraço também pro Marcinho aí, que posso dizer que são ainda, né? Foram meus clientes, que me cantei muito para eles também, viu? Muitas festas animadas, o Marcinho com a Cláudia, todo o pessoal da Rodrigues aí, abraço para vocês. Rodolfo, pediram aqui também, se dá para sair uma do Guilherme Santiago. Me pediram aqui, Jogado na Rua. Você faz Jogado na Rua? Jogado na Rua? Dá para sair essa? Eu acho que eu tenho ela aqui, mas eu vou. Eu preparei uma outra aqui. Casa Amarela, agora. Guilherme Santiago. Casa Amarela, Jogado na Rua. Pedido, fala pro Rodolfo. Não, eu vou fazer nem que seja o refrão do Jogado na Rua daqui a pouquinho. Né, eu vou só meu sanfoneiro afinar a sanfona aqui. Vamos então com o Candice, eu vou cantando uma outra. Vamos com o Leandro Leonardo? Leandro Leonardo? Pode? Qual? Pediram algum aí ou pode ser qualquer um deles? Qual que tá no fundo? Qual que dá pra sair agora? Do Leandro Leonardo? Ah, vou fazer um pouquinho em vez de pensando em mim. Vamos lá, gente, ao vivo! É isso aí, pessoal. Quem sabe faz ao vivo, né? Só que a próxima vez o Jota vai combinar o repertório. Mas tá bom demais, né, mano? Em vez de você ficar pensando nele, em vez de você viver chorando por ele,
pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele, pra ele, não chore por ele. Se lembre que eu há muito tempo te amo, te amo, te amo, e quero fazer você feliz. E vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade, a felicidade pra mim e você. E pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Se lembre que eu há muito tempo te amo, te amo, te amo, e quero fazer você feliz. E vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade, a felicidade pra mim é você. E pensa em mim, e chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Pensa em mim, não chore por ele. Pensa em mim, pensa em mim. Um clássico de Leandro e Leonardo, né? Pensa um clássico de Leandro e Leonardo na voz do Rodolfo Vieira. Rodolfo, paixão demais. Sexta-feira, pessoal em casa, pessoal ali, ó, com o celular, ligados, acompanhando o Coração Sertanejo e ouvindo Pensa em Mim. Que isso, hein? Que isso, hein? Olha, eu vou te dizer a verdade, viu? Apaixonado demais. O que você achou do meu repertório? Apaixonado demais. Que isso, ó. É por isso, ó. O pessoal aqui que tá apaixonado, porque prepararam aqui, até pegou você de surpresa, né, Rodolfo? Eu vou um pouquinho de surpresa, peço desculpa a vocês aí, mas foi tudo combinado, porque é pra mim cantar na próxima vez, né? Aí eu falo, não, eu vou vir outra vez aqui pra cantar pra vocês. Tá tudo ao vivo, né, Rodolfo? Tudo ao vivo aqui. Tudo ao vivo. Gente, tá tudo ao vivo, né? Tô pegando o Rodolfo de surpresa, o Rodolfo tá meio assustado aqui, mas ó, o Rodolfo é um grande profissional, viu? Parabéns, Rodolfo, parabéns mesmo. Volto a repetir, sou fã desse rapaz aqui, viu, gente? Humildade, talento, tem demais. E você, ó, logo depois, né? Depois que passar essa pandemia, a gente tem muita fé que vai passar, né? Pra voltar aos eventos. Aí você que já tá assistindo aí, você, meu amigo empresário, né? Você que realiza eventos, você levar o Rodolfo Vieira, viu? Levar o Rodolfo Vieira para cantar no seu evento. Depois que passar essa pandemia que estamos enfrentando, que dificultou a todos, né? A todos os cantores, não só do sertanejo, como cantores... É, eventos também de casamento, né? De casamento. DJs... Tudo, pessoal que aluga som, pessoal que monta estrutura, a parte artística em geral, assim. As bandas. Com certeza. Bandas de axé, né? Muitas bandas. Enfim, afetou, complicou, né? A situação de todos. Mas Deus é maior, né? E vamos em breve voltar com os eventos, com as festas. Se Deus quiser. Rodolfo, fica à vontade, quer mandar abraço aí pro meio. Manda abraço aí, amigão. Quero mandar, como você disse, sobre os empresários também, inclusive os empresários lá de Guaxupé, se você me permite, que são os meus parceiros aí há muito tempo, desde que sempre acreditaram no meu trabalho, tanto que cresceu essa amizade, são meus padrinhos, padrinho do meu filho, o grande Marcelo com a Laís, da Texas Angels Motocultura lá de Guaxupé, que me ajuda muito, e sempre me ajudou, inclusive, já contei até essa história em outro programa, que quando eu participei do Ídolos, que eu fiquei sabendo um dia antes que eu tinha que ir para São Paulo. E como eu comentei com o Marcelo, ele falou, não, eu te levo lá. E sem que pensar duas vezes, no outro dia a gente estava lá em São Paulo, participando do Ídolos lá. Então, mandar mais uma vez um abraço para eles, para você que gosta da Moda Country, como nós assim, ó. Opa! Texas Angels Moda Country, abração para vocês e pessoal de Guaxupé. Pessoal de Guaxupé aí da Texas. Um abraço aqui do Jota Vieira, viu? Vamos patrocinar o programa aqui, ó, né? Aí, Marcelão, lá. Aí, Marcelo, ó. Vamos fazer aqui com a TV Minas Gerais, o Jota Vieira. Vamos fazer uma parceria aqui com a TV Minas Gerais. Luiz, passa pra gente mandar os alunos aí. Passa pra gente, nosso diretor Luiz Cláudio.
Luiz Cláudio Guimarães. A Cauane Vitória. Tá ligadinha. Cauane Vitória, abração, Cauane. E vamos mandar um abraço para esse grande comunicador, onde você esteve, que é, lá na Web TV Alternativa de Nova Resende, o Reginho Oliveira. Grande Reginho, alô Reginho, abração para você, cara, mais uma vez aqui, já te agradeci aí pessoalmente, mas agradeço também pela oportunidade de divulgar meu trabalho aí, logo, logo vamos voltar aí, hein? Abração, parceiro. Alô, Reginho, alô, Joca Manete, e manda um abraço lá pro Toriró. Toriró, que eu falo bem desse jeito, assim. Toriró, alô, Toriró. Aí ele falou o Bebezão, né? Bebezão, é. É, manda um abraço pro Bebezão, Toriró, toda a equipe lá da Web TV, né? Um abraço pra vocês aí, o Reginho, amigão aqui do Jota Vieira. Vamos lá, o Eduardo Muniz, ó. Eduardo Muniz, eu estava sentindo falta do Eduardo, que ele sempre acompanha, eu tinha certeza que ele ia estar, inclusive até já preparei a música que ele gosta aqui, para depois mandar para ele. Grande Eduardinho Muniz, de Cabo Verde, a Débora, toda a família lá, seu Evaldo, abraço para vocês, meus amigos, obrigado pelo carinho sempre. É, ele falou, manda um abraço para nós de Cabo Verde. Cabo Verde também. Falando em Cabo Verde, vou mandar um alô para o meu amigo, né, meu amigo guerreiro, o vigilante lá, o Kleber. Alô, Kleber, um abraço para você e para o Lucas. O Lucão, de Cabo Verde, lá do bairro Chapadão. Um abraço pro pessoal do Chapadão aí, viu? Zacarias, a Dona Lourdes, toda a família do Lucas. Uma ótima noite para vocês. Olha lá, ó. O Wagner Lauriette, né? Abraço, meu amigo. Tá detonando, como sempre. Alô, obrigado, Wagner. Obrigado, Lauriette. E ouvir isso deles, para mim, é um prazer, porque eles cantam demais. Quando você tiver a oportunidade de ouvir eles cantando, eles são... Perfeito mesmo, viu? Grande Wagner Lauriette, abraço. Ô Rodolfo, eu queria que você mandasse um alô para um grande radialista, um grande amigo aqui do Jota Vieira, da minha cidade, da cidade vizinha, Areado, o Adilson Prado. Grande Adilson Prado, eu não tive o prazer de conhecer pessoalmente ainda, mas sempre que posso também ouço você. Adilson, abração para você, logo logo vou levar um CD para você tocar nossas modas aí, hein? O Adilson é uma grande fera, né? Um grande comunicador. E você sabe que o Adilson foi o meu professor de locução? Professor de locução. Fui. Minha carreira eu comecei tinha 18 anos, né? Tô ficando velhinho, tô com 33 já, viu? Olha, essa maneira tá falando um pouquinho pra alcançar aí. Vamos chegando próximo à casa dos 40. Tô com 33 anos, iniciei meus trabalhos no rádio, né? Aos 18 anos. E o Adilson Prato que me levou pra locução. Então, o primeiro evento que eu apresentei foi a festa lá de São Sebastião, né? E o Adilson lá me deu todo o apoio. Um abraço para você, Adilson Prado, o amigo locutor, também para a Estela, o Juninho, toda a família. Bom, deixa eu passar aqui para o Luiz Cláudio. Luiz, tem mais abraços aí? Uai, tem bastante aqui, tem o teu também. Passa para a gente aqui. Tem aqui, tem esse é o dele. Passa para ele aqui, meu povo. Bom, gente, ó, estamos tudo ao vivo aqui, viu? Tudo ao vivo. Então, você que está entrando agora, pode mandar sua mensagem, viu? Kleber Silva, boa noite para você, viu, Kleber? O Antônio Bernardo, boa noite, Jota Vieira. Boa noite, Antônio. Daqui da cidade de Montebello, tá ligado com a gente. Vamos lá, Célia Regina, parabéns, muito bom, saudades. A Célia mandando alô para você, viu? Alô, Célia, abração para você. Será que é a Célia que eu tô... É a tia Célia, né, que faz muito tempo que a gente não encontra, então, em Limeira. Que legal. E precisa vir para cá para falar o Zambim de novo. A Michele continua assistindo o programa também. Daniel da Silva, boa noite. Daniel da cadeira de rodas, né? Está com a gente também. Bom, deixa eu ver quem está participando mais aqui. Renato Chagas Almeida, modão do repertório, Rodolfo. Aí, ó. Esse parceiro acabei de ver também que está participando aqui. Abração, Renato Chagas, cantor também, inclusive. É alguém que você pode estar convidando também para vir aqui, que canta demais. Tá convidado, viu? E ele é fã, não só deles, mas ele detona o Milionário Zé Rico. Milionário Zé Rico, Gilberto Gilmar, canta demais, meu amigo Renato. Abração para você, convidado. Parceiro. Ô Rodolfo, vamos lá. Qual que vai sair agora, hein? Qual que tá no gancho aí? Vou mandar essa aqui pro pessoal, do banco aí. Peço desculpas a vocês aí. Talvez eu não tenha cantado alguma música. Vocês pediram aí, mas na próxima vez eu já tá anotado ali, eu já vou marcar, tá ok? E essa aqui, você disse também antes do programa, o pessoal gosta muito de Juliano César. Juliano César. E já pro Eduardinho Muniz, que ele é fã dessa música aqui. Rodolfo Vieira, sonhando com você. Olha pra mim,
isso nada bem. É que sem você eu não sou ninguém. Com palavras me fiz acreditar e me prometer que nunca ia me deixar. Te liguei pra te dizer o meu bem e quero te encontrar sozinha, sem ninguém, pra te amar até o amanhecer, depois me aconchegar sonhando com você, meu bem. Ouço no rádio a nossa canção e a noite vem traz a solidão, a tua ausência quando doer demais, bate o coração e morre a cada dia mais. Te liguei pra te dizer meu bem e quero te encontrar sozinha, sem ninguém, pra te amar até o amanhecer, depois me aconchegar sonhando com você, meu bem. Alô, essa é pra chegar ao vivo. Juliano César, saudoso Juliano César. Saudoso Juliano César. Saudoso, o famoso cowboy vagabundo, né? Juliano César, que deixou, né? Nos deixou. Felizmente, ele grande, com Deus, né? Um grande nome do sertanejo. Sucessos como Cowboy Vagabundo. Cowboy Vagabundo, Não Aprendi a Dizer Adeus. Sonhando com Você, né? Não Aprendi a Dizer Adeus. Deixa a Estrada Me Levar. Linda música também. Triste, né? Triste. Com certeza, foi inacreditável, né? Mas fazer o quê? E ele intercedeu por nós lá, junto lá, e ele foi uma das minhas inspirações. Grande Leão César. Tive a oportunidade de conhecer pessoalmente. Né, eu tinha um sonho de gravar uma música com ele, não tive como, mas eu sei que ele está num bom lugar lá. Ô Rodolfo, João Mineiro e Marciano. Opa! Dá para sair algum aí? Dá. É, o cantão clássico deles, com certeza todo mundo sabe. Ainda um direito de saudade. Vamos lá então, vamos mandar um versinho de rodeio? Simbora, tá demorando. Vamos lá. Alô, galera! Aqui quem fala é o Jota Vieira. O açude quando seca deixa lama no porão. O fogo quando apaga deixa cinza no fogão. E o amor quando termina deixa um vazio no coração. Rodolfo Vieira, coração sertanejo. Você me pede na cara que eu desapareça, que eu nunca mais te procure pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seus pedidos, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Me mata este amor ou me mata o ciúme? Alô, traz mais uma aí, garçom! O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas nos meus sonhos de noite te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba nem tira. Melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Quem sabe eu ainda ontem chorei de saudade, lendo a cara.
coração que acelera, viu gente? João Mineiro e Marciano, um clássico na voz de Rodolfo Vieira. Você que está entrando agora, está acompanhando nossa live, transmissão ao vivo aqui na TV Minas Gerais e Monte Belo. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda também, sexta-feira, gente. Ó, manda sua mensagem aí, viu? Pode mandar sua mensagem, pode mandar abraços, pode mandar beijos. Daqui a pouquinho a gente vai estar mandando mais alô, né? E o Rodolfo Vieira está aqui do meu lado, essa fera cantando para esse povão aí, né? O povão apaixonado, né? O Jota Vieira sempre diz, todo mundo tem uma paixão, né, Rodolfo? Com certeza. Rodolfo, João Paulo e Daniel, dá para sair, Rodolfo? Opa, com certeza. Dá para a gente matar a saudade? Agora você tá falando um pouquinho minha língua aí agora. João Paulo e Daniel, um clássico, né? Nossa, com certeza, deixa eu ver aqui. Prepara uma apaixonada aí, viu, do João Paulo e Daniel. Essa aqui, uma das preferidas deles que eu tenho. Qual que você vai cantar pra gente matar a saudade? Hoje eu sei. Hoje eu sei? Com Rodolfo Vieira! Simbora, galera, vamos curtir, compartilhar aí, ó. Vamos seguir o Rodolfo Vieira lá no Instagram também. @ Rodolfo Vieira Oficial. Segura assim. Acordada, e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outro alguém e o sono de outra cama, mas me abraça com ternura e jura que me ama. Lugares onde andei, já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa e caminha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei. Hoje eu sei que na rua ninguém me adora, enquanto aqui dentro o amor me devora. É aqui que mora a felicidade, hoje eu sei. Hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia. E só com você basta amor de verdade. Hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia, e só com você faço amor de verdade. Alô, Vieira! Eu posso mandar mais um abraço? Pode mandar, um abraço. Como você disse, não vou apanhar também, né? Um abraço pra minha esposa Camila, que tá curtindo lá, meus filhos, o Rian e o Theo. Vai ser cantor também? Vai ser cantor também. Já gosta? O Rian já tá aí rabiscando um tecladinho já, gosta de violão também, e o Theo é dançarino. O Theo gosta de dançar, mas logo logo eu vou ter que comprar um violãozinho pra ele também. Um abraço aí pra toda a família do Rodolfo Vieira. Luiz! Tem muito. Passa pra gente aí, Luiz Cláudio, nosso diretor aqui. Olha lá, olha só, Rodolfo Vieira, olha só que bacana. É, o Pedro, olha lá, o Pedro... Pedro Vieira. G. Vieira, meu tio, querido tio lá de Limeira também. Abração pra vocês, minha família toda de Limeira. Obrigado, tio Pedrinho. José carinho. Hamilton também, o José Hamilton. Oh, né? Meu pai tá moderno agora, primeira vez que eu vejo ele mexendo no Facebook. Seu pai. José Hamilton Vieira. Seu José Hamilton. Um abraço pra ele que hoje tomou a vacina, graças a Deus. Tá vacinado contra o Covid. Aí. Boa noite pro senhor aí, viu? Boa noite, do Jota Vieira. Parabéns, e o seu filho é talentoso. Tá aqui no programa. É. Vamos lá. A Catiane... Catiane também, aqui minha prima. A família peso, graças a Deus, tem uma família muito grande. Tanto do lado do Martins quanto do lado do Vieira. Abração pra vocês aí, curtindo aí, hein? O Eduardo Muniz. Ah. Esse Rodolfo faz eu beber, viu? Ah, vai tomando um por nós aí, grande Eduardo. Ele falou que eu faço ele beber, ó. Manda a minha aí, já foi, você viu, né? Abração aí, parceiro.
Livina Aparecida. Boa noite, amigo. Boa noite, Livina. Tá ligada com a gente também, né? É isso aí. O Wagner de Paula é da sua cidade, meu amigo. O Wagner é do Wagner, ele trabalha lá. Vigilante, né? Isso, vigilante. Amigão do Jota. Boa noite, beleza, amigos? Manda alô para os vigilantes de Muzambinho. Abraço a todos os vigilantes de Muzambinho aí, que quando eu trabalhei no escritório, aí eu ia muito no banco, encontrava com eles e fiz amizade com todos. Amizade para a vida inteira. Abração para vocês, meus amigos. A Rita de Almeida. Parabéns, Rodolfo. Obrigado, Rita. Um abraço. A Dite Ferreira. Grande abraço, Rodolfo. Tia Dite também. Minha tia também, ó. Abração para todos os tios e tias aí. Tia Dite. Toda a galera aí, ó. Isso aí. Vamos passar aqui para o Luiz. Ele vai acompanhando aí. Bom, deixa eu vender o peixe aqui e falar para você, meu amigo do Central da Compra. Do meu amigo Luciano Teixeira. Alô, Luciano. Uma ótima noite para você, toda a família. Bom, gente, fica na Avenida Jorge Vieira, número 106, aqui na cidade de Monte Belo. Telefone DDD 35-3573-1651. WhatsApp é o 35-99908-3178. Padaria Açougue, uma variedade de bebidas. Central da Compra. Ô Rodolfo, queria que você mandasse um abraço lá para a Nova Resende, para o Sebastião Venceslau. Comentarista de rodeio, está te assistindo lá, viu? Alô, Sebastião Venceslau, um abraço para você, meu amigo. Obrigado pelo carinho. Se Deus quiser, logo, logo vai ter bastante rodeio aí para ouvir tua voz de novo, hein? Falando os locutores, dos radialistas, na sua cidade, Paulinho César, te acompanhando. O Paulinho Gaúcho, o Paulinho César. Paulinho César Aureliano, grande Paulinho. Um abraço para você, Paulinho, também, que eu devo muito a ele. Quando eu gravei meu primeiro CDzinho, inclusive, um outro abraço, já pegando carona pro Robertinho Som, que toca muito no Tibelo também aqui, dos Dragões. É, gravei no Robertinho e o Paulinho Gaúcho colocou para tocar na rádio. Quando eu ouvi minha voz na rádio a primeira vez, foi emocionante. Isso graças ao Paulinho. Abraço, Paulinho. Paulinho César, o locutor alegria. Paulinho, gente boa. Rodolfo, Barreirito. Barreirito? Trio Parada Dura. Clássico aí do trio Parada Dura, que é o trio mais apaixonado do Brasil, viu, gente? Vou fazer um pedacinho pra eles aqui do... Só quem conhece aqui, ó. Eu quero que lindo o nome da sua agenda. Esquece o meu telefone. Como seus amores não me satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua poça quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar às vezes. Telefone mudo, não pode chamar. Telefone mudo. Telefone mudo, clássico do trio Parada Dura, na voz aqui do Rodolfo Vieira, essa grande fera. Rodolfo, milionário José Rico, saudoso Zé Rico. Saudoso Zé Rico também, infelizmente, como diz a minha música, estou devendo ainda para o Érico Nayara, chama Lei da Vida, é a Lei da Vida, a gente vai perdendo as pessoas, né? Embora a gente não tinha convivência com eles assim pessoalmente, mas a gente sente, né? Uma grande perda também pro sertanejo. E já tá aqui na ponta da agulha aqui. Minha produção já preparou aqui e quero oferecer pro grande Renato Chagas lá, que gosta dessa música. Qual que vai sair agora? De Longe Também Se Ama. Vamos lá, conversinho então, pra essa? Com certeza. Alô, galera do chapéu, amantes do rodeio, aqui quem fala é o Jota Vieira, Rodeio Show, estou aqui no coração sertanejo, na faculdade da vida, sempre fui o número um, dos amores que eu tive, só nenhum, desembaraço qualquer esquema, sou casado com a loira, mas apaixonado na morena. Rodolfo Vieira, ao vivo! Segura! É aqui!
saudade me maltrata, a distância faz sofrer. Um abração agora para uma grande radialista, uma grande locutora que é da cidade de Cabo Verde e está ligadinha com a gente aqui na TV Minas Gerais, a Adriele, lá da Onda Verde FM. Pessoal da Onda Verde FM 87,9. Isso aí, Adriele da Onda Verde, abraço para você, minha amiga. E como você vai vendendo aí o peixe aqui, eu vou vender de cá também. Logo, logo, levar um CD do Rodolfo Vieira para vocês tocarem nas suas moras também, hein? Abraço, Adriele! Um abração para Adriele aí, para todos os comunicadores da Onda Verde, lá da simpática cidade de Cabo Verde, né? Pessoal que trabalha lá, parabéns aí, né? Pelo trabalho de vocês aí. Tem alguma música aí de locutor? Locutor? Eu sei que tem, mas me ajuda a lembrar aí, qual... Chega com o meu empresário. Alô, Cláudio. Música de locutor. Aquela locutor do Eric Léo. Consegue? Ah, tem uma, mas eu acho que eu não vou. Tem aquela do Chico Amado, sua avó também, né? Caminho locutor, é a primeira vez que estou ligando no seu programa. É, essa boa demais, né? Essa foi muito mesmo. Dá pra sair essa? Pode ser que saia uma versão diferente aqui. Faz uma capela aí. Caro amigo locutor, é a primeira vez que estou ligando no seu programa. Não vou revelar o meu nome, nem vou dizer o nome seu, mas quando ouvir minha voz, saberás que sou eu. Peço desculpa aos ouvintes se no telefone eu chorar. E por aí vai. Tá aí, gente, é ao vivo, viu? Isso aqui foi só uma homenagem, né? Uma homenagem. Uma homenagem. O Rodolfo, que já trabalhou em rádio também. Com certeza. O Rodolfo, e a gente que já trabalhou em rádio, é uma emoção muito grande. Porque o radialista começa tudo com um amor, é, né? Exatamente. E o rádio se torna uma paixão, um vício, né? Muito grande. Porque levar emoção para o ouvinte, levar alegria, levar informação... É emocionante, né, mano? É emocionante, com certeza. Igual hoje a gente está aqui, fazendo essa live, participando, e saber que tem muita gente ligadinha com a gente através do Facebook, né? Aqui da TV Minas Gerais. Igual quando a gente trabalha na rádio. Você está no estúdio sozinho, talvez, e de repente o telefone tocando, mensagens. Hoje tem WhatsApp, né? mensagem. Quando eu trabalhei, o WhatsApp ainda não estava muito assim, né, no auge. Mas é muito emocionante saber que as pessoas estão ouvindo a sua voz, passando uma emoção, talvez uma pessoa que está passando por um momento difícil, e você leva alegria, é muito bom, né, Jota? Eu queria que você mandasse um alô agora para um grande amigo meu, né? Não posso esquecer, não posso deixar de mandar um abraço para ele. É longe, viu? Lá em Sete Lagoas, Minas Gerais. Cabo Magela, ele é militar lá, né? Cabo Magela, da Polícia Militar, é amigo aqui do Jota Vieira, e tá assistindo a gente lá, viu? Manda um abraço para ele, Rodolfo.
grande Cabo Magela, obrigado aí por sempre estar aqui sintonizado na TV Minas Gerais e hoje especialmente aqui com a minha presença. Obrigado, tudo de bom para o senhor aí, viu? Sete Lagoas. E lá em Areado, no município de Areado, queria que você mandasse um abraço pro meu tio Zezé, que gosta demais dos bordões sertanejos, e a minha tia Lucélia. Alô Zezé, alô tia Lucélia aí do Grande Jota Vieira, obrigado pelo carinho e ó, parabéns pelo sobrinho aqui, gente finíssima, grande irmão aqui nosso aqui, abraço para vocês aí. E aqui em Montebello, o meu amigo Luizinho Rosa, um grande amigo aqui do Jota Vieira, manda um abraço para ele e pro seu garotinho Luiz Henrique, estão assistindo você. Luiz Rosa e Luiz Henrique. Luizinho Rosa. Luizinho Rosa e o Luiz Henrique. Luiz Henrique. Abraço para vocês também, galera. Vamos curtir, compartilhar aí. Abraço para vocês, pessoal de Montebello. Renato Chaves está pedindo aí, mineiro de Montebello. Modas. Mineiro de Montebello. Montebello. Tchon Carrego. Bom demais. Acho que tá numa outra pasta aí. Mudamos. Rodolfo. Já que estão falando em modão. Sim. Ronaldo Viola e João Carvalho. Você tem algum aí? Tenho. Enquanto o nosso grande, meu primo Cláudio vai preparando ali, vamos de Ronaldo Viola então aqui. Saudoso Ronaldo Viola, né? Saudoso Ronaldo Viola também. E... tinha uma voz incrível, né? Com certeza. E o da Patia Oleni. A tia Oleni que é a mamãe do meu empresário aqui, ó. A mãe do nosso querido Cláudio. Ô, oh, Cláudio, é. Tia Leni, um abraço pra senhora. Tá só acompanhando aí, né? Tá acompanhando. É isso aí. Vamos então? Ô, mas peraí. Você tá de brincadeira, rapaz. Essa que você vai cantar agora é. Essa. Todos os peões. Agora eu vou chamar a atenção aí dos peões e das calguels. Com certeza. Os peões e as calguels. Vocês que estão aí assistindo o programa, fala o nome da música. Entre o rodeio e você. Entre o rodeio e você. Essa. Falando de rodeio, tem que ter outro verso, não tem? Tem. Vamos lá. Vamos falar um verso aqui. Pra todos, toda a galera do chapéu aí, né? Com certeza. Mais uma vez, um abração ao pessoal da loja Texas Indians Moda Country de Guaxupé. Saudoso Asa Branca. O Asa Branca, você sabe, né? O capitão Asa Branca, saudoso, que foi o locutor que revolucionou o rodeio, né? Ele tinha um verso assim, esse verso, vou. Fala aí agora em homenagem a ele, ao eterno Asa Branca. Alô, galera do chapéu, galera do rodeio. Dizem que o Jota Vieira é louco, ele ainda bebe um pouco. Se ele come pimenta, ninguém aguenta. E se come giló, ele fica pior. Vai lá, Vieira. Segura, galera, assim, ó. Vou embora de manhã. Eu não quero que me veja chorando. Vou levar toda minha praia, minha corda americana. O meu retrato fica na parede a lembrar de quem te ama. Caso você quiser me ver para a festa do pinhão, lá nos beijos, um cowboy apaixonado tem você no coração. E foi você quem pediu pra eu escolher entre o rodeio e você. Pensa no modão, gente. Saudoso Ronaldo Viola e João Carvalho, né, Rodolfo? Isso mesmo. Bom demais. O filho dele canta praticamente a mesma voz, né? Canta muito parecido. Parecido demais. Ronaldo Filho e Araguaia, né? Araguaia agora, né? Tem um casal sem juízo. Casal sem juízo também. Aquela é muito boa, né? É outra que precisa colocar no repertório também, viu? Qual que vai sair agora, Rodolfo? Vamos mandar então lá pro Renato e para todo o pessoal de Montebello. Que sempre quando eu canto aqui, eu faço uma brincadeira com essa música aí, a gente canta Mineiro de Montebello. Um versinho?
Simbora. Vamos lá. Alô, galera do rodeio, galera do chapéu, que estão acompanhando o programa Coração Sertanejo. Aqui quem fala é o Jota Vieira. Boiaris que eu pego na corda até derrubar. Tatu eu pego no rap e não deixo ele cavar. Porco eu pego na orelha e piso no calcanhar. A morena eu beijo na boca e a loira onde ela deixar. Alô, tia, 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 tia. Especialmente pra tia Leni também, que é fãzaça dessa música. A beirada do telhado é morada do eterno. Sanhaço tem pina verde, mora no pé de marmelo. No galho da laranjeira, sabia feito amarelo. No braço dessa viola, mineiro de Montebello. Quando eu entro no catira, os meus pés são dois martelos. Chega o braço! A onça mora no mato, só sai pra pegar o vitelo. Os pés de moça bonita moram dentro do chinelo. O rei e a rainha moram dentro do castelo. Minha voz mora no peito, por isso eu me acautelo. Eu não canto no sereno, pela minha voz eu zelo. Casamento é coisa boa, dois unidos por um elo. Eu estou apaixonado, só agora eu me revelo. Ela tem dois irmãos bravos, eu amanso e depois trelo. Amanhã eu levo ela, antes meu cavalo selo. A viagem é perigosa, eu arrisco e não cancelo. Segura! De um lado vai minha faca, do outro meu parabelo. Seu veneno perde o fio, o pau de couro que eu apelo. Meu dedo não tem juízo, nunca atinge quando eu velo. Caboclo do sangue quente, é na bala que eu gelo. Mineira, vamos embora, que eu venço qualquer duelo. Eu vou embora pra Montebello. Com Rodolfo Vieira, aqui no Coração Sertanejo. E a gente está chegando no finalzinho do programa, né, diretor? Estamos no finalzinho. Vamos mandar uns abraços aí. Rodolfo, vamos preparar uma para você finalizar, né? Sim. Vamos preparar uma bem bacana mesmo, para você finalizar aqui. Eu fiquei devendo até uma música, a minha música aqui, que está no meu CD. O pessoal, graças a Deus... Você vende o peixe ali também, ó, do aluguel do estúdio aqui, o Jota Vieira. Vamos falar aqui. Ô, Lombardi, né, ô Lombardi, vamos, faz o anúncio aí, Lombardi. Vai, Lombardi, Lombardi. Oi, oi, patrão. Ai, Silvio. Oi, Lombardi, vende o peixe, Lombardi. É, hoje no programa vamos vender um peixe, né? E hoje o Rodolfo Vieira tá cantando ao vivo, cantando bom demais, padrão. Que maravilha, Lombardi. Vai ter que chamar ele mais vezes, Lombardi. Vai ter que chamar, Lombardi. Vai sim, padrão. Aí é bom demais. Lombardi. Bom, gente, vamos falar pra você aqui, ó. Você é um amigo empresário. Que você quer gravar a sua live aí, né? Ou quero gravar minha live da minha empresa. Vamos até você. Entre em contato com a gente. O telefone está passando aí na sua tela. DDD 35 99710 5951. Você vai falar comigo, com o Jota Vieira. E a gente vai até você, né, Luiz? Vamos levar os nossos equipamentos de alta qualidade para gravar aí a sua live. Ah, Jota Vieira, eu queria alugar os equipamentos. Tem como? Tem sim, claro que tem. Você pode alugar os nossos equipamentos para gravar uma live profissional, uma live de grande qualidade. Então, entra em contato com a gente, entra em contato aqui com a TV Minas Gerais. Estamos também em 7tvs.com.br, ok? Bom, vai tirar um selfie. Vou tirar uma selfie nossa aqui também, aqui, ó. Deixa eu passar aqui pro Luiz. Aê, ó. Isso aqui vai estar no Fantástico, hein? Pô, mas tira mais outra aí. Vamos lá, vamos lá. Tira mais outra aí. Aê. Aê.
Aí, ó. Bacana! Bacana demais. Bom, bota lá, compartilha no Instagram, compartilha no Facebook, viu? Isso mesmo. Você marca nós, né? Vamos lá curtir a página do Rodolfo Vieira no Facebook também. Mais uma vez, pedir pessoal me seguir no Instagram lá. Passa o meu pra mim, Luiz. O pessoal vai mexer com esse trem agora no Instagram também. Vamos seguir lá em arroba Rodolfo Vieira Oficial. Valeu, galera! Deixa eu acompanhar aqui, Rodolfo. Deixa eu olhar aqui no meu aparelho do celular. Manda um alô para um grande locutor de rodeio que está assistindo a gente, o Martinho. O Martinho de Guaxubé, o Martinho Mineiro. Alô, Martinho Mineiro, um abraço para você, meu parceiro. Martinho Mineiro de Guaxubé, obrigado aí pela... A rádio a gente fala sintonia, e na TV a gente fala o que é mesmo? É, os internautas. Os internautas, que é isso mesmo. Os internautas que estão curtindo aí ou compartilhando. Marcos Oliveira, locutor de rodeio, lá de Ilicínia, Minas Gerais. Marcos Oliveira de Ilicínia, parceiro. Obrigado aí por estar nos assistindo. Deixa eu ver aqui. Mandar um alô. Manda um alô agora. Mandar um abraço também para o Luciano Ligeirinho de Muzambinho. O Ligeirinho. Ligeirinho de Muzambinho. Cristiano Rodrigues também. Alô, Cristiano Rodrigues. Grandes feras. Olha só onde que a gente está chegando. Lá em São Gonçalo, Rio de Janeiro. Os cariocas. Binho Monteiro. Binho Monteiro. Obrigado por estar acompanhando a gente aí, parceiro. Alô, Binho Monteiro de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço para você. Tem mais alô aqui? Vamos aproveitar aqui. Manda um alô para minha amiga, Laereada, Dona Nina. E o meu amigo, Sr. João. Estão assistindo você lá no São Vicente. Pessoal de São Vicente, Dona Nina e o Sr. João, obrigado aí por estar curtindo a gente aqui e sempre acompanhar os programas do J. Vieira aqui, hein? A Stephanie, Larissa. Stephanie, Larissa. Obrigado, a Estefânia. Abração para vocês aí, super beijo da Estefânia. Ô Rodolfo, pra gente finalizar o programa, teria como você cantar Padre Marcelo? Noites Traiçoeiras, você consegue fazer? Dá pra fazer, ó. Queria encerrar com uma música assim, religiosa. Ou se não, Padre Alessandro, que é o Padre Sertanejo, o que, é que eu sou sem Jesus? Deixa eu ver como meus computadores estão... Se você não tiver um ponto aí, vamos ficar pra próxima. Vamos cantar nem que seja na capela. Faz uma capela. Faz uma cadela e vamos fazer o seguinte. Pensa numa pra você encerrar aí. Pensa num modão aí pra você encerrar o programa. Sim. Você vai fazer uma capela dessas aí. E em seguida você... Eu vou cantar, pedir permissão pra vocês pra cantar uma composição minha que se chama Lei da Vida, já atendendo o pedido lá do meu amigo Eco Anayara. E o pessoal prestar atenção na letra dessa música que eu fiz já uns 20 anos atrás, mas tá servindo muito pra esse momento agora. Infelizmente a vida passa muito rápido. Às vezes, talvez, a gente acaba perdendo uma pessoa que a gente gosta. Ou mesmo que a gente não perca, né, que ela não vá para outro plano, mas que está distante. A lei da vida faz a gente crescer e a gente fica na saudade. Né? Lei da Vida. Alô, Luizinho Rosa. Alô, Luiz Henrique. Élia. Sr. Mané. Também o Mike. Rafael. Toda a família ligados com a gente. Um abraço. Francis Lei Segurança, a esposa Simone, os filhos Carlos e Sara, Sr. Toninha, a Dona Tereza. Estamos no finalzinho do programa. Vamos encerrar aqui a participação com essa grande fera da voz, que é o Rodolfo Vieira. Agradecer a sua presença também, viu, Cláudio? Obrigado. O Cláudio, que é o seu companheiro, né? Companheiro, primo sempre, e companheiro. Isso é bom demais. Como eu falei lá no início do programa, eu volto a repetir no final agora que a família é tudo, é muito importante. Com certeza, né? É um suporte, né? Sim. Vamos lá então, para finalizar o programa Coração Sertanejo, Rodolfo Vieira! E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo, o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo.
mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E agora um pedacinho pra vocês, a música de Rodolfo Vira, Além da Vida. Pra gente encerrar com o chave de ouro. Obrigado, galera, valeu! JV, valeu, Luiz. Estou aqui mais uma vez, sozinho pensando. E é só minha viola que pode entender. Observando a natureza com sua beleza que é tão infinita, com meus braços bem abertos vou voltar pra casa. Oh, mamãe, espere, não fique aflita. De volta pro meu aconchego, onde é meu lar, meu doce lar. Ai, que saudade que eu tenho daquele lugar. Queria poder rever meus irmãos comigo, brincando lá na cachoeira, todo mundo unido. Eu sei que agora não tem jeito, não dá pra rever. Essa é a lei da vida, não tive saída. Mais uma vez assim. De volta pro meu aconchego, onde é meu lar, meu doce lar. É que saudade que eu tenho daquele lugar. Queria poder ver meus irmãos comigo, brincando lá na cachoeira, todo mundo unido. Eu sei que agora não tem jeito, não dá pra viver. E essa é a lei da vida, não tive saída, tive que crescer. E essa é a lei da vida, não tive saída, tive que crescer. Que emoção, gente! Lei da Vida, na voz do Rodolfo Vieira. Parabéns, Rodolfo. Obrigado. Excelente trabalho seu, né? Lei da Vida. Eu tenho certeza que essa música vai ser sucesso em muitas emissoras de rádio, viu? Se Deus quiser, meu parceiro. Obrigado mesmo pelo carinho. Eu agradeço a sua presença aqui, viu? Gostaria de dizer que a TV Minas Gerais está de portas abertas para você. Em meu nome e em nome do Luiz Cláudio também, né? De toda a equipe aqui da TV Minas Gerais e da 7tvs.com.br. Que estamos em 7 TVs, né, ao vivo, e muito obrigado mesmo, e vamos manter contato aí para que você possa voltar novamente, né, cantando mais sucessos e levando alegria para esse povão. Vamos sim, com certeza, meu amigo. Eu agradeço mais uma vez aí por essa oportunidade maravilhosa que vocês me deram, pelo convite, vocês terem me convidado de participar, ter a honra de ser o primeiro programa aqui como cantor aqui, acredito que seja... Como você estava dizendo, é sucesso para você, para o Luiz Carlos, né? Luiz Cláudio. Luiz Cláudio, para o Luiz Cláudio. E para toda a TV, pessoal das 7 TVs que estão acompanhando. E dizer que agora, daqui para frente, só sucesso, porque com certeza chegamos em vários locais do Brasil aí. E queria pedir só mais uma vez, que eu lembrei agora, um super abraço para minha esposa, que amanhã é o aniversário dela, Camila. Dizer para você que eu te amo. Deus te dê muita saúde. Boa ideia. Vamos lá. Eu ia apanhar aí nossa saída aí. Boa ideia. Olha, parabéns aí, né? Parabéns pra você, Camila. E já parabéns pra todos nós que estão aqui, graças a Deus, com saúde. Que Deus continue abençoando a vida de cada um aqui. Obrigado, Luiz Cláudio. Jota. E pra você, Camila, parabéns pra você. Parabéns pra você. Essa data querida, com muitas felicidades e muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, e muitas felicidades, muitos anos de vida. Aí, ó, valeu, já vai tomar um puxão de orelha.
correr, né? Já vou poder entrar pra dentro de casa hoje, né? Parabéns, viu? Felicidades pra você. E o Rodolfo, obrigado mesmo, tá? Eu agradeço, meu amigo. Obrigado. Obrigado. Por essa oportunidade aí. Valeu mesmo. Bom, gente, e assim finalizamos mais um programa Coração Sertanejo. Até o próximo programa, tem muito mais novidade. E você, quer participar do programa Cantor Sertanejo, tem a sua dupla? Entre em contato, o telefone está na sua tela. DDD 35 99710 5951. Você vai falar comigo, com o J. Vieira, e vamos marcar aí, viu? Para você estar participando ao vivo aqui do estúdio da TV Minas Gerais, em Monte Belo, para cantar, mandar abraço, ficar à vontade. Você, narrador do rodeio, quer participar do quadro Rodeio Virtual aqui no Coração Sertanejo? Pode entrar em contato com o J. Vieira também, viu? Bom, abraço para quem de abraço, beijo para quem de beijo. Tchau, gente!